Looks like I'm not getting to my car today. Onde que eu vou deixar o telefone? Ai, Jesus, é isso. Aquele ali é o Thiago. Ai, tá parecendo um ninja. Não precisa tirar a touca, não. É, Darinha, bora, minha filha. Vamos rapar neve, querida. Eu tô parecendo o professor... Vem pra cá, vem pra América. Ó, Danilo. Admilton. Gente... Eu tô parecendo o Seu Madruga com esse chapéuzinho. Olha o Seu Madruga na neve. Meu Deus, eu tô congelando. Por isso que eu tô com a orelha tá assim, olha. Ai, olha o cabelo. Gente, eu vou ter que... Eita, a flower. Tô fungando que nem... Aí, ó. Vem, Thiago, vai, que eu parei aqui. Deixa eu achar um negócio pra colocar o telefone aqui, peraí. A situação. Vamos ver se para aqui, não sei nem se... Eita, vai cair onde eu já limpei. Oxe. Deixa eu ver assim, se dá pra fazer. Ai, eu não posso afundar, o trem se molha. Oh, meu Deus. Achar um jeito. Isso aqui mesmo. Acabei de limpar, já tá cheio de neve por cima de novo. É, dona Mariana, vamos ver amanhã no seu birthday. O povo tudo debaixo da neve. Eita, Cacilda. Ai, calma aí. Escorrega não, filho de Deus. Ai, não vai dar não. Se achar uma pedra. Onde que eu vou achar pedra aqui agora? Não, esse aqui é o negócio da luzinha. Nossa senhora, já tô resfriando.
churrasqueira da churrasqueira. Ai. Vamos lá, né? Tentar botar aqui o celular. Ai, já molhei o celular todinho, a câmera. Olha que maravilha. Deixa eu ver, tá melhorzinho. Vai levar no telefone, daqui a pouco vocês não enxergam nada. Pera aí. Fica aqui, filho de Deus. Vou parar, gente. É difícil. Vamos ver. Mas tá muito liso isso aqui. Fora o vento, né? Ai. Deixa eu ver se tá ok. Tá meio pistola, mas tá bom. Agora tentar enfiar a mão aqui dentro. Deixa só isso aqui pra mim, sério? A luva não entra. A mão molhou. Deixa só isso aqui. A gente alisa, daqui a pouco vem mais neve. Seu dia inteiro. Ó, o seu Madruga. Soltar o Steve aqui. Hã? Soltar o Steve. Entendi. Soltar Steve. Steve, vai fazer cocô, filho. Vai. Agora você consegue. Aqui. Meu nenenzinho. Ai. Vai, filho. Corre. Olha o espaço que eu abri aqui pra ele. Vai ali, ó. Vai. É o único lugar que você pode ir. Vai. É aí mesmo. Acabou. Não vai no meio, não. Onde você pensa que vai? Meu celular tá congelando, gente. Luva cai no chão. Vamos. Só nevou isso aqui até agora. Falaram que ia dar neve de cintura só se for até de noite. Que essa noite não nevou quase nada. Vai, ninguém. Você não vai lá, Thiago, não. Adianta falar? Steve! Eu tô com medo da Plower. A Plower tá lá embaixo, né? Eu pausei a live. Ai, meu pai. Sai daí, menino. Vai querer cagar na porta do vizinho? Vambora. Vamos. Vai. Anda. Vamos pra casa. Vamos pra dentro. Vem, anda. Gente do céu, tá muito frio. Eu tô congelando. Essa roupa aqui não tá protegendo é nada. A neve tá tão pesada. Vamos pra dentro. Não, você não vai pra lá. Vamos pra dentro, Vamos, você vai congelar. Vem cá. Fechar a porta. Deixa ele lá, ele se vira. E aí, Thiago? Ai, eu vou ter que vestir outra blusa. Isso aqui não tá dando certo, não. Congelou minha cabeça já. Deixa eu pausar isso aqui, porque eu não sei nem como é que pausa. Gente, como é que pausa isso, pelo amor de Jesus?